gente tem uma nova técnica para gravação por a mais. Gente, mamãe vai passar por aqui. Se eu der oi pra ela, não liguem, por favor, não liguem. Só isso, não liguem. Agora passa uma música. O negócio tá de pé. Esse vídeo tinha gravado em 1080p. Nossos próximos vídeos agora foi, né? Ô, caminhão! Ah, agora foi. Agora foi, né? Foi, né? Foi. Ainda continua gravando, maravilhoso. Nossa, mano, até foi mais fácil de tudo. Galera, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. E no próximo. Vai pro próximo vídeo. Faz maratona nos meus vídeos. Tem muito vídeo saindo.